Teus lábios quentes, envolventes, me alucina. Teu olhar no meu, colados como um imã. É o que me arrasta pra você. Quando a gente se vê, tudo pode rolar. Um beijo seu pra me apaixonar. Tô querendo você, tô querendo te amar. Chega junto, vem comigo, vem pra cá. Colo, colo, colo. Muito bem, senhoras e senhores, 1h14, agora estamos de volta aqui no nosso programa Zum Zum Zum. Atenção, Ana Paula. Oi, Cláudio Magrinho. Muitas mensagens chegando. Várias mensagens, várias. Muito bem, 88750975 para você mandar a sua mensagem, porque, senhoras e senhores, já está tudo pronto. Entrem na ITV, no nosso site tapuã.fm/ITV para ver a nossa entrevista de hoje, porque temos ela aqui, cantora, compositora, atriz. Mãe, amiga, mãe, parceira, amiga, empresária. Mulher, ela é Ivete Vitória Sangalo. Olha, eu vou. Primeiro, boa tarde. Boa tarde. Que carinho delicioso. Eu tava com saudade de fazer rádio aqui em Salvador, né? Magrini, Paulinha, um beijo pra vocês. Um beijo pra todo mundo que tá em casa. Eu tava avisando que tava vindo, uma correria danada. Uhum. Mas eu tô tão feliz, rapaz, com o negócio do Vitor. Agora eu tô feliz também que o Bahia ficou lá, viu? Verdade. É isso que depois eu ia te perguntar, de 10 anos, né? Ivete, vai ter o primeiro clássico. Pô, tava aliás, faltando voltando isso. O clássico, né, Bahia? Tava faltando. Quando o Vitória tava na primeira divisão, o Bahia tava lá. Aí trocou essa posição, mas eu acho que pra gente, pra ficar aquela picuinha gostosa mesmo, só se tiver os dois na ar, né? Pois é, teve um ouvinte que entrou no ar aqui e falou, Ivete, eu falei, você quer deixar alguma pergunta pra Ivete? Ela falou, não, eu só quero dizer pra ela, digam pra ela que ela já é completa de tudo, mas só falta uma coisa, ser Bahia. Mal sabe ela, rapaz, que o golpe lá em casa é duplo, porque meu marido é Bahia e convencendo o guri a ser Bahia. É uma briga, né? Porque o pai sempre quer que o filho torça pelo time dele. Mas eu respeito, sabia? Porque quando eu tiver uma menina, o couro vai comer lá dentro de casa. E o Vitória tá desde quando nesse coração, Ivete? Menina, eu tenho um irmão meu que eu perdi, ele tinha 20 anos, Marcos, ele era goleiro de um clube chamado Colômbia. Ele era futebol de salão e ele era aficionado por futebol. Então eu sempre ia com ele para segurar as camisas. Eu era pequena, 7, 8 anos. Aí ele começou a gostar do Vitória. Ele era torcedor do Vitória. Quando eu me lembro disso, eu me recordo que ele era do Vitória. E aí começamos a ir para os jogos do Vitória juntos. A gente era muito apegado. E eu era tipo fã dele, assim. Então tudo que ele fazia, eu queria fazer igual. Aí falei, vou ser torcedora do Vitória. E é desde pequena. Tanto que meus irmãos, da boa parte da família, é Bahia. Cíntia, minha irmã, não sabe nem o que é uma bola. Uhum. E é isso. Aí você jogava bola quando era criança? Jogava, eu era guri, né? Tá vendo, bem tá moleque. Vendo, aqui, tá ó. Outra. Moleque olha, macho é quando era criança. Olha já... Cíntia lá fazendo careta pra mim. Você sabe o que é bola, não sabe nem o que é o escanteio. E eu tenho um cunhado meu, que é o Will, que graças a Deus ele existe, que é Vitória doente, e que é o cara que divide comigo as angústias e as alegrias, né, de ser Vitória. E aí eu tinha um sobrinho Bento, que era Vitória, mas aí quando o Vitória desceu, ele pulou pro Bahia, eu fiquei indignado. Não, tem uns caras que é vira-folha mesmo, e né? E aí no dia que o Vitória subiu, que ele viu a festa, que eu tava lá com outros sobrinhos, aí ele me ligou. Beto, eu digo, venha não, meu irmão.
Não venha não, que agora você é Bahia. Mas aí ontem tive que torcer, né? Porque marido Bahia, meu filho Bahia, sobrinho Bahia, e fica todo mundo Bahia também. Mas você é pé quente, né, velho? Porque você prometeu, depois o Vitória conseguiu e você desceu lá, fez a festa com a galera. É complicado falar isso assim. Eu gosto, simbolicamente é uma delícia saber disso, mas obviamente a competência, a própria campanha do Vitória, claro. Não foi a minha presença, ou a presença de quem quer que seja, foi a presença mesmo dos caras, dos atletas, do esforço, e aquela torcida, bicho, aquela torcida absurda. E aí quando eu cheguei, dá uma tremedeira mesmo, aquele povo gritando, é uma maravilha. Você é bem pé quente. Agora, já que a gente tá nesse papo de futebol... Pé direito quente. Pé esquerdo tá bichado. É bom deixar registrado, né, Magrinho? É bom deixar registrado. Eu queria, até que a gente tá nesse lance de futebol, falar de uma coisa que vem aí, a Copa do Mundo, né? Pois é. 2014. Vai ser é uma massa. Mulher que rodou o mundo inteiro, conhece muita coisa. Você acha que o Brasil está preparado pra Copa do Mundo? Magrinho, assim, eu acho que a gente está preparado para uma série de coisas, outras não. Mas eu acho que também não se deve parar uma expectativa, até uma prospecção de novas conquistas para esse país. É um país rico, é um país que está se desenvolvendo cada vez mais do ponto de vista econômico, acima de tudo econômico. E a nossa esperança é que venha a ser social e na educação. Mas eu acho que isso nos motiva a melhorar profissionalmente. Eu acho que mesmo diante de algum aspecto de caos, isso nos ajuda a melhorar. Então, eu acredito que o Brasil vá, sim, ter competência para receber as pessoas, ainda mais porque nós somos um povo do improviso, do imediato. Então, no que pintam as circunstâncias, quando chegar perto, o negócio vai se aprumar, com fé em Deus. E agora, aproveitando que a gente está falando de futebol, vou só trazer de volta esse tema, porque nós estamos de vermelho, mas não é por causa do Vitória. Não, gente. É por causa do Vitória. É por causa do seu CD. Hoje estamos fazendo uma bela homenagem ao CD Real Fantasia. Real Fantasia. Por isso que a gente hoje está assim, de vermelho. Isso é homenagem. Muito obrigada. Real Fantasia. Esse disco aí tem sido uma alegria para mim. Recebi agora no programa de Serginho o disco de platina, rapaz, desse disco. Tem um mês e meio de lançado. Fiz o show do lançamento lá em São Paulo, fiz agora em Belo Horizonte. Eu botei quase todas as músicas do disco, que é um fato inédito assim nos meus shows, porque eu sempre faço uns resgates de carreira. Mas nesse especificamente eu coloquei muitas músicas e o povo cantava, eu fiquei muito emocionada, foi muito bom. E é um disco, poxa, de grandes compositores, a grande maioria da Bahia, né? Feito aqui na Bahia. Eu sou muito ufanista, assim, sou muito, não bairrista, mas sou muito entusiasta, assim, das coisas que acontecem aqui. E fico feliz, a música baiana, um samba regão aí bombando, que é o brilho desse olhar, que eu queria fazer um samba reggae mesmo. E tá bombando a música Real Fantasia, que é um absurdo de boa. Enfim, é uma música, esse carnaval vai ser... Você falou dessa música aí, no brilho desse olhar, e muita gente fala, já devem ter te dito isso, que essa música lembra muito você na época do início de sua carreira. Mas foi intencional, intencional mesmo? Foi porque assim, a gente é formado desses tijolinhos, né? Vai junto um tijolinho aqui, outro acolá. E é bom que a gente recorde, que reviva essas situações todas. É óbvio que tem uma questão do arranjo que tem uma personalidade já de hoje, mas eu queria o sax, eu queria remeter ao samba reggae mais romântico, eu queria uma canção. E Davi Salles, que eu queria gravar, Duncan Baiá, eu queria gravar, o Davi já me assediou tanto, Ivete, grava uma música minha, já tinha gravado uma música dele, mas nunca tinha sido em trabalho. Falei, não, vamos embora pegar esse nego velho, que ele é fera, Dan também é parceirão, e aí rolou, mas foi intencional mesmo, porque... Os meus fãs, olha o meu que tá tocando. Tá no bolso. Deixa eu ver quem é, menino. Que tá. Pode atender, velho. Se quiser atender aqui, tá tranquilo. Tô no meio da entrevista, rei. Eu tô no meio da entrevista, né? Tá com o FM. Você tá... O que é que você quer, velho? É problema, é? Resolva sua porra aí sozinho, rei. Agora, diferente das turnês que você sempre faz aqui, né? De pois início é. Aqui na Bahia. Pois esse é. Ano você escolheu São Paulo, mas tem um motivo especial. Tem um motivo especial. E quando é que vem essa turnê pra cá? Repare. E vai continuar assim, sendo a estreia sempre em Salvador. Inclusive tem milhões de novidades aí para Salvador. Eu não queria terminar o ano sem fazer uma coisa que eu quero há muito tempo. Que é trabalhar, fazer um trabalho social. E eu estou querendo criar o meu instituto, que será um catalisador de ajuda, de recursos. Não vai ser uma instituição física, mas vai ser uma instituição que administrará esse poder de angariar recursos, de trazer coisas. E uma forma que eu encontrei foi fazendo um show. Os caras estão
Meu irmão. É, me larga, miséria. Ligando direto. Aí eu quis fazer um show que eu pudesse, primeiro, alertar a população para algumas instituições que necessitam de ajuda e que outros artistas fazem, que eu acho louvável. Mas eu queria fazer uma coisa que fosse um presente para o público, que fosse um presente para essas instituições, e ainda esse ano, porque esse ano foi um ano de muitas vitórias para mim, de muitas conquistas, e estava me fazendo mal. Eu falei, não, eu vou fazer, vou fazer, vou fazer. Disse, mas como é que a gente vai fazer o Real Fantasia? Vai se fazer o lançamento? Eu digo, não, a gente faz esse, que tem um cunho e uma importância gigantesca em Salvador. Salvador será o único lugar do Brasil a ver um show de Ivete só cantando as músicas, as baladas românticas, que vai ser um show só. Quem gosta das baladas pode ir, quer dizer, já não pode mais ir porque já esgotou, mas eu vou fazer outro dia. Mas quem for vai conseguir ver um show diferente do que eu costumo fazer, em prol de instituições que realmente precisam. Eu tenho o nome delas aqui, inclusive. É o Martagão Gesteira. Verdade. Né? Quase fecha, né, Ivete, ano passado, por pois conta É o Hospital, o Hospital Martagão Gesteira, da Fundação Pio XII, a carreta de diagnóstico precoce do câncer de mama na região de Juazeiro, que é uma carreta que eu fiz uma parceria com o Hospital de Barretos, que tem ajudado as mulheres daquela região toda. É uma loucura o que a gente conseguiu remediar e prevenir, né, no institucional. E o Lar Pérolas de Cristo, que é a instituição de crianças que foram abusadas e maltratadas. E umas advogadas se juntaram para cuidar dessas crianças. E era um canil, elas pegaram um canil, reformaram. E eu não posso, eu, uma cantora de sucesso, uma pessoa presenteada diariamente, eu não posso passar batido, sacou, velho? Eu não posso. Aí eu falei, não, vou dar um lasquinê logo aí, meter essas baladas aí, né? É verdade. Vou me explorar, me usufruir um pouco. E eu falei, não, o show Real Fantasia, especialmente porque eu vou trazer dia 5 de janeiro, dia 5 de janeiro, né? Ele vai estar maturado, ele vai estar já ensaiadão e vai ser espipoco, mano. Vai ser aonde, Vete? Vai ser na Praia do Forte, que é o lugar que a gente encontrou, que se adequa ao que a gente quer fazer, que é tudo novo, é cenário novo, é figurino novo, é tudo novo. Ivete nova. 40, novo. Mais ou menos. Mais cara, nova tá. Ainda, minha filha. Tô mais nova. Ainda. Eu que não fique. Você vê a Jurupoca piar pra meu lado. Ana Paula, ela resolveu fazer, se adequar à história da novinha. Ela falou, porque as músicas agora só falam de novinha, né? Não é? Os pagodes. Vai novinha, vai novinha, todos tudo. Os pagodes. Não, e até o sertanejo também. Essa tá aí. Performance de ser novinha é muito mais naquela negócio do coiso, né? Porque não adianta nada você estar lá toda com 21 e sem energia pra dar no couro. Amanhã tá com 40, eu tô com o dobro de energia, sacou? E ainda, experiência. Não é, rapaz? Não é verdade. Fazendo gemer sem sentir dor. Sem sentir dor. Você falou de festa, eu queria só tirar uma dúvida. Você vai mesmo pro Salvador Fest? É certo isso que tá? Vou. Vou tá certo. Pronto. Ah, não vou ficar fora do Salvador Fest, não, né? De Mas 2013. Vai ser atração mesmo ou vai ser participação? Vou ser atração. Atração de 2013? Vou ser atração. Não dá pra fazer participação, tem que vou ter fazer um showzaço você aí. Você sócio, atração, você... Vou fazer bilheteria, vou fazer a porra toda. Tem que entrar. Vender guaraná, vender refrigerante. Agora tem umas perguntas aqui. Picolé capelinha. Olha fazer aí, a porra. Beijo. Mas você falou esse negócio de refrigerante, não sei o quê, porque a Ivete é bem assim, ela não tá nem aí. A gente tava brincando aqui essa semana que disse não, que... Não, tô nem aí pra quê, velho? Não, gatinha, nem pras tá coisas. Você não tá... Emagreci. Deu uma emagrecida. Eu tô Ivete Esmagrini. Agora eu emagreci, já tá na hora, né, Rê? Pois é. Aquele papo de que meu filho. Ninguém tava mais comendo essa história. Não colava mais. Aí eu logo mudei essa performance. É verdade que um dia desse você tava aí andando andando pela orla e pegou um buzu pra. Pois é, pra eu acho que depois que me falaram que o nego achou que era conversa mole. Você colocou no Agora Twitter. Veja, se eu tivesse de jegue, meu Deus. Aí eu andei de helicóptero, cara, pra que esse helicóptero? Vai minha cara, negou, de homem de helicóptero, de jegue, eu vou andar aqui, pô, eu vou ter que andar de alguma coisa. Não, mas é o seguinte, não é uma coisa que eu saia pra fazer um... Pegar o extrato do banco de ônibus, não, que nego não é menino, de achar que eu vou sair de casa de ônibus pra pegar extrato de banco. É uma conotação mesmo, de meu filho falou assim, mãe, a gente fica lá, eu moro no Campo Grande, na porta do meu prédio passam os ônibus e tal. E ele amarrado, ele, mãe, eu queria entrar no ônibus. E eu pensando, pô, velho, como é que a gente vai entrar 4 horas da tarde? E um dia eu e o pai dele resolvemos sair 8 da noite, que é fora do trânsito. Isso. Que é de noite, que o ônibus está vazio, que a gente entra pelo fundo, segurança lá na frente. Sentamos e fomos, o cara amarradão, aquela janela, ventinho batendo. E eu,
E vem cá, e eu vou te falar uma coisa assim. Eu jamais contaria uma coisa que eu não tenha feito, sabe? Eu acho estranho é isso. É muito louco isso, eu contar, inventar uma história dessa grande, uhum, que não tem acontecido. E eu tenho lá, enfim, eu fui 2, 3 vezes com ele, ele se amarra mesmo. E eu fui com ele e foi isso mesmo. E é verdade, eu vou fazer aqui, o que é que eu vou fazer, né? Isso eu fui. Se eu soubesse, eu não tinha ido. Oi, Beth, rápido. Eu assisti a última, uma das últimas entrevistas que você fez com o Jô Soares. Com o show. Né? Por sinal, foi show de bola aquela entrevista. Deu vontade de você ficar na televisão o tempo todo. Eu confesso. Só besteira, né, minha irmã? Não, aí eu falei assim, falei, rapaz, tá na hora de Ivete ter um quadro de humor. Eu não sei, alguma coisa voltada pra comédia. Mas você sabe que... Você pensa nisso porque você é muito engraçado. Não, veja bem. Não, é sério. Esse humor, o humor não, não premeditado, assim, humor não estabelecido como uma regra, ele é muito divertido, eu acho. Né? De eu chegar aqui, a gente ter um gancho aqui, brincar, dar risada e tal. É do meu temperamento. Nossa família é assim, a gente é perturbado, meio brincando. Mas fazer disso uma característica de uma apresentação, tem dias que eu vou para a televisão e não sou tão engraçada. É verdade. Sou mais intimista, sou mais de cantar mesmo e dar alguma mensagem. Então, eu acho que eu não faria bem isso, assim. Tipo, escrever um texto e ficar lendo a piada ali. Eu acho que eu não ia me adequar, não, porque eu não sei fazer isso. Mas e o cinema vem? Ah, o cinema vem. Vem porque eu gostei demais de fazer essa menina Machadão. Gostei demais. Eu me emocionei muito. Pense numa experiência, assim, que eu não pensava que ia ser... Deu um friozinho na barriga? Deu tudo. Olha, me trouxe um ar diferente, assim, pra minha vida. Foi muito legal. Conheci um outro lado artístico meu. Uhum. E dos outras pessoas, assim, de você estar... Tipo assim... Eu tinha vontade de fazer um programa de rádio, por exemplo. Eu tenho vontade de ter um programa de rádio que eu possa fazer ou da minha casa ou até vir fazer um mês aqui e outro lá. É, bem aqui, no Zoom, Zoom, Zoom. É a sua cara esse programa aqui, mas assim, minha irmã. Porque aqui se descobre muita coisa, né? Tem umas experiências que eu não... Eu venho aqui, faço 20 minutos, meia hora, mas tem coisas aqui desse bate-papo. De madrugada é genial esse bate-papo com o público e tem confissões e vocês dão ajuda e vocês... São meio terapeutas. É. Enfim, eu senti isso em Gabriela, óbvio, em outro contexto, mas eu conheci grandes atores, eu aprendi a bicho, todo dia eu aprendi. Tanto que eu achei que o resultado ele foi bem positivo. Eu mesmo, Ivete. Tá contracenando com Antônio Fagundes não é brincadeira, não. Fagundes, e assim, porque. Cara... E quando você contracena com Fagundes, você não pode pesar o fato de ser Fagundes. Uhum. É o personagem contra o personagem. Então você tem que ser grande no seu personagem. No seu personagem. Isso é que é punk, porque você. Se intimida, né, velho? Vê aquele cara, aquele monstro, e você tem que falar uma coisa forte pra aquele. Aquela Leona mesmo, Leona Cavalli, que era a Zarolha. Zarolha. Ela é uma excepcional atriz, experiente, e eu era Machadão que botava quente em Zarolha, né? Então, quando eu ia botar quente, eu me sentia mal, eu dizia, meu Deus, eu não vou fazer isso direito. Eu dizia, Leona, como é que eu vou gritar com você? Ela, você não tá gritando com isso, tá gritando com Zarolha. E aí foi, não, mas é incrível isso. E aí fui me adequando, que chegou uma hora que eu chegava no estúdio, eu botava a roupa de Machadão, já não tinha mais espaço para mim, era Machadão ali, focada, e foi incrível, uma experiência maravilhosa. Ah, eu gostava muito de Miss Pirangi. Miss Pirangi, Gero Camilo, sensacional. É, Miss Pirangi. Eles vêm pro carnaval, essa raça toda, aí vai pro carnaval. Fala galera... em carnaval, né? Quais são as novidades do carnaval 2013? Tô pintando aí eu mesma, sacou? Bonitona. Vou jogar umas roupas curtas aí pra ver se chama a atenção da galera. É o Real Fantasia, né? O disco. Esse disco tem grandes surpresas. Ele vai se revelar muito ainda até o carnaval. O nosso tema esse ano é o Real Fantasia. Os figurinos são luxuosíssimos. O trio vem com uma decoração incrível. E esse ano a gente quer dar um... No Camarote Cerveja e Cia, que vem absurdo. Então, quinta-feira tem Tomate, parceiraço. Você folga na quinta-feira? Quinta-feira eu fico lá fazer minha faxina. É bom. Sexta-feira tem Tuca, tem Brother também, que arrasa no Cerveja de Cia. Aí sábado eu assumo Cerveja de Cia, na Barra. Domingo, Coruja, no Campo Grande, estreia do Carnaval, né, dos dias oficiais. Isso. Na segunda, Coruja na Barra. E na terça, Coruja no Campo Grande. Quarta-feira, Le Madere. Le Madere nele a cabeça de povo. Aquela bela, aquele belo arrastão. Madeirada, é. Agora, a gente tá falando de música aqui, de Carnaval. Eu tenho sentido, assim, uma... Sabe, não tem produto novo chegando, Ivete. Sabe, é justamente assim, isso, que não tem que ter produto, tem que ter artista. Artista novo chegando, tem banda chegando. Qual é o caso, assim? Porque eu tenho visto no sertanejo, por exemplo, os caras lá, os pioneiros, pegar a galera nova e Mas é assim, trazer. Repare, veja bem,
não sejamos tão sazonais. Isso uhum. são circunstâncias de segmentos que vêm à tona. E nesse turbilhão, obviamente, as oportunidades são muito mais, muito maiores. Uhum. Não esqueça que a música da Bahia, eu pulei com asa de águia e hoje eu canto com asa de águia. Entende? Então é uma, praticamente uma geração inteira de muitos anos de muito sucesso. E eu acho que tem, por exemplo, Saulo Fernandes é um artista relativamente jovem uhum. no cenário. Saulo Fernandes ficou quanto tempo na banda Eva? 5 anos? 10 anos. 10 anos. E desses 10 anos eu acho que ele ficou 2 no Chica Fé, 4. Mas enfim, de estar na frente, tem 12 anos de carreira, que é muito pouco tempo. Eu vou fazer 20 anos de carreira já. Parece que comecei ontem. Parece mesmo. Pois é, tem tanta gente boa. Claudinha não tem... Claudinha tem quanto tempo de carreira? Tem 10 anos de carreira. É um artista jovem, assim, dentro do cenário. Entre o... Tomate é um artista jovem dentro do cenário. Então, assim, eu acho que a gente tem que ponderar o seguinte. Todos esses artistas que apareceram na Bahia fizeram muito sucesso e fazem, né? Uhum. E são lutadores, são trabalhadores em prol da Bahia. Agora, naturalmente, o mercado ele precisa respirar. Eu acho que esse segmento do sertanejo veio com força, graças a Deus, para que a Bahia respire e reveja os seus artistas. Magari Lorde veio aí, apesar de muito experiente, mas dentro do cenário pintou aí. O próprio Jai, que apesar de muitos anos, pintou aí. Então, Larissa Luz, que veio para Queto. Larissa Luz, é verdade. Filhos de Jorge, os meninos são incríveis. O Babado Novo, a cantora do Babado Marielle. Novo, linda. Então, assim, bicho, eu acho que a gente não pode fazer disso uma máquina reprodutora, né? Que nem a gente deitar para fazer amor, pensando só em reproduzir. Tem que fazer uma outra coisa. Não é? É diferente. Pois é. Tem muitos ouvintes seus aqui do Rio de Janeiro mandando várias Oi. Mensagens para você. Aliás, tá todo mundo aqui na ITV, Ivete, curtindo aqui Oi. Essa entrevista. Beijão, gente. Agora, voltando a falar do CD, eu senti assim um CD bem caliente, alguma coisa assim. É uma coisa de mim mesma, que vem no meu coração. Até a trilha eu coloquei aqui para combinar com o CD. Vamos. Tá vendo? Aí tá, vamos, Tico, vamos bailar. Foi coincidência. Não foi. Olha, a primeira música, uma das primeiras músicas que eu peguei para esse disco foi Real Fantasia, que é de Magari também. Uhum. E aí a gente já meteu um galopão por cima, pelo meio dos peitos da galera, e aí ficou incrível. E aí veio dançando, que Shakira quis fazer comigo, e aí tinha aquela batida que a gente quis fazer na onda dela, que ficou uma delícia. Aí veio Delira na Guajira, que é de Sami. Show de bola essa, adoro. Que essa é incrível. Aí foi, tem o Sol e a Lua, que é de Ramon Cruz. Ah, lenta também. As lentas são lindas. Tem aquela. Não, ah, sim, que é minha. Como é o nome dessa? Só nós dois. Só no sonho. E essa menina também, Isso Não Se Faz, que é massa também. Qual é a música que você fez com do seu maquiador chorando? É essa minha. Real Fantasia. Que coisa chique, hein? Até o quarto elemento. Obrigada, meninas. A que a gente fez foi... Eu vi que você tava falando... Só num sonho. Só num sonho. Agora tem uma, pai, que chama No Meio do Povão, que é... É pancadão. Meta aí, No Meio do Povão. No Meio do Povão? É, só pra ficar de fundo. Pera lá aí, ele. Pra ficar no fundo, lá ele. Mas cadê? Você colocou já todas? Tem todas. Colocou aqui? Todas aqui no CD? Bote lá no fundo, já que ele colocou todas. Bote lá. Botou todas aí? Então bote lá. Não, não tem aqui. Peraí que ele vai colocar. Viu? Qual a música que vai ser pro verão? Música de Ivete Sangalo. Dançando. Dançando vai estar na rádio a partir do dia? 5. Essa 5 de dezembro. Essa depois do de amanhã. Depois de amanhã. Quarta-feira é o lançamento. Você que não toque, pessoal. Eu vou tocar, pô. Relaxa. O povo já canta aqui. A gente já toca. Toca, gente na, toca. Toca na frente. É, clima de festa. É, né? Nesse CD... tem a participação de Shakira. Shakira. Tem ela aí, não. Curica, minha best friend. Nesse CD aqui não, o CD vai pras lojas. O CD que foi pro iTunes, porque a gente queria fazer exatamente isso, driblar essa coisa de pirataria. Ah. E, obviamente, Shakira é um trunfo pra qualquer pessoa, né? É verdade. Shakira é um artista internacional, incrível, linda, gostosa. Falei, não, vamos jogar a Shakira no iTunes, porque aí a gente tem, o fã tem a possibilidade de acessar ela pelo iTunes e ter o disco Real Fantasia... No original, essa ó. Aí. Essa aqui, ó. Oi. Sucesso, é. É muito bom. Shakira. Baila, Shakira. Shakira. Oh, my God.
vai fazer. Papai? Mamãe vai fazer. Boa música, viu? Compositores baianos, né? Só tem verme sujo nessa composição. Vamos ouvir. Do CD Real Fantasia e também música que vai estar em todas as rádios do Brasil a partir de quarta-feira. Deixa eu lhe falar uma coisa, eu gravei o clipe dessa música lá no show de São Paulo, a gente gravou ao vivão, ficou bala. Ficou massa, né? Foi no lançamento lá. Pausa para foto nos estúdios. Massa muito, esse seu celular. Muito bem. Manda um abraço para Arivan, Arivan tá no carro ouvindo a gente. Meu fisioterapeuta, Arivan, miséria. Você ia fazer fisioterapia hoje ou vai ainda? Não, vou de noite. Ele é o cara que prepara esse menino cigano. Uhum. E, pô, quando eu vi ele preparando cigano, eu falei, se prepara cigano, a única pessoa capaz de me preparar é o que prepara cigano. É. Porque eu faço UFC, um UFC do axé. Então, manda um abraço, Arivan. Prepara o ultrassom que ontem o bicho pegou. Loura. Diga a Ivete que teve um porteiro de um prédio próximo ao dela que mandou um torpedo pra gente dizendo que viu mesmo ela pegar o buzu. Pronto, não, mas gente. Ó, deixa eu dizer uma coisa a você. Pronto, mesmo que ninguém gente. Tenha visto, minha gente, eu falei, né? É. Pronto, também então, acho. Então eu jamais falaria uma Ivete coisa. Ivete não mente, pô. Não, às vezes faço isso, mas não em público, né? Não, às vezes a gente mente, ó, mídia. Meu filho fala assim, mas o que é isso? É, às vezes aparece aqueles filmes de negócio de morte. Sem querer passar na televisão, tá lá passando uma coisa de morreu o defunto estendido no chão. Ele passa sem querer, mãe, que é isso? Ele diz, ah, um homem dormindo. Isso é uma mentira, pô.
Mas negócio de andei de buzu, eu não sou candidato a prefeito, né? Pra fazer. Pra estar tá fazendo médias, hein? Não, não, não. Deixa eu falar uma coisa a vocês todos, de casa e dos meios de comunicação. Eu jamais me utilizaria dessas coisas para poder ter a opinião de vocês. Eu tenho 20 anos de carreira e a opinião que vocês têm a meu respeito já está formada. Já mesmo. Não tem como. Há uma besteira dessa. Fala que andei de ônibus. Pô, andei de ônibus com uma coisa divertida. Se eu tivesse a necessidade de andar de ônibus, aí. Mas ao invés de estar no buzu todo dia aí. Todo dia. Você tá no ônibus, todo Ivete. Dia. Pô, por que você tá aí, ó, na campanha da Itapuã FM no alto? Tá estourada. Tá estourada. Olha como eu digo é. A gente tava falando de Shakira aqui, mas um grande parceirão seu é Alejandro Sanz. Você tá com uma música na novela, né? Não me compares. Pois é. É uma música muito guapa, que me encanta. É um amigo querido. Eles são, eles, assim, Alejandro, Shakira, Nelly, são amigos que eu fiz mesmo, amigo de frequentar, de ir na casa, de se telefonar, de um felicitar o outro pelas datas, enfim. São figuras muito boas, muito trabalhadoras, sacou? Os meninos são Shakira, velho. Rapaz, eu falei, Shakira, eu disse, ela trabalha demais, ele também. Eles fazem turnês mundiais todo ano. Toda hora, porque o nosso país é um país continental, né? O Brasil, a gente vai do norte ao sul, passa o ano inteiro trabalhando. Eles não, os países são menores que os nossos, eles têm que expandir. Então, eles estão sempre viajando. E é uma loucura, é uma vida louca. E são parceiros queridos. Alejandro me chamou para fazer parte do disco dele. Vem pro carnaval, convidei ele para vir pro carnaval, ele vem. Ele é lindo, vocês vão amar, ele é um gato, e tudo sensual. Eu sou super fã do Alejandro Sanz. Alejandro é incrível, é uma voz, e disse que vai cantar no trio comigo, a gente vai tirar algumas canções dele. Ele tá louco, né? Eu falei, por que você nunca foi? Ele, você nunca tinha me convidado. Eu digo, xixi, rapaz, que é isso? Agora já foi. E é invitado. E eu achei interessante uma entrevista, eu não me recordo qual foi a revista, né, que você participou, não sei se foi a Playboy, você falou Playboy. Justamente sobre um show fora do Brasil, né, que todo mundo falava, ah, Ivete fazendo um show fora do Brasil, muitos, claro, elogiaram, mas você disse assim, eu vou pra fora do Brasil, eu vou cantar em outra língua? Não, eu tenho que cantar no Brasil, quando eles vêm pra cá, eles cantam. É isso que a gente estava falando, né? Contar uma mentira onde você não se sustenta, um porteiro disse que viu, o outro botou uma foto no Facebook, que tirou, já tirei várias fotos dentro de ônibus. Mas assim, não se sustenta uma mentira. Você sofre por isso, entendeu? Eu não ia pro Madison Square porque eu tava em Nova York cantar um hip hop, né? Eu não canto hip hop aqui, vou cantar lá, pra quê? É. Vai dizer, pô, Ivete, aí pronto, gravou o disco e aí, volta pra casa, os caras, pô, hip hop, negona, cadê o pagode, cadê o galope? Não, minha onda é essa. Eu fui para Nova York, ali em Nova York tinha um show de Ivete Sangalo. O cara vai comprar o ingresso de Ivete Sangalo. Verdade. Ele não vai comprar o ingresso de um produto que se adequa àquele mercado fonográfico. Isso é a maior roubada, brother. Isso é uma roubada, porque depois você entra nessa, depois tem que resgatar o que era bom. E aí nego já tá meio ressabiado. Pô, tava aqui com a gente, entrou numas e agora tá retomando. Não gosto dessas fuleiragens. Então, fui lá, aí o cara do New York Times olhou pra mim e fez, eu não entendi, da Lila eu não entendi. Eu digo, por que você tá lembrando dela? Justo que você não entendeu, você está lembrando, me diga que você entendeu, que eu lhe explico. Se eu no show não conseguir fazer você entender, né? Agora que eu vou explicar, né? É complicado, né? Aquilo ali é para se entender na energia da música. Eu não vou dizer, olha, cadê Dalila? Eu vi, vai levando. O povo vai levando. Lá vai o trio povo. Levanta coração com o sujeito carinhoso. Aí que você não vai entender mesmo, nega. Né? É mesmo. Tem que entender. Isso não se entende, isso se sente, né? Agora, 2 anos já se passaram desse DVD, né? Pois é. É como o tempo tá passando rápido, hein? Nossa. Né? Dia desse. E eu vou lhe dizer: mês que vem, provavelmente mês que vem, um pouquinho antes do carnaval, eu vou anunciar o próximo DVD. E aí, papa. Se pipoco mesmo. Rapaz. Boy, vai ser outro DVD internacional? Ah, meu irmão, vai ser internacional. É, né? Na sua caracterização de Power Rangers. Vou chamar pra dar uma canja comigo os Power Rangers. Sério? Giodai e Satangos. Porra, pá! Ele vai chegar assim no seu Giodai, Quem é que falta você, assim, fazer uma parceria, velho, pra cantar assim? Tem alguém, não? Uma galera. É? Uma galera. Quem você tem vontade, assim, que ainda olha, não... Olha, falando de Brasil, né? Isso.
O Brasil, se eu for falar com quem eu gostaria de cantar ainda, a gente vai ficar aqui até semana que vem. Então vou aproveitar e dar os parabéns pelo Grammy, né? Você. Pois é, menina, tanta coisa que eu esqueci até de me mostrar. É porque você tem tanta informação, minha filha. Que é minha filha, o HD aqui tem que ser grande. Tem que ser enorme. Eu ganhei agora também o disco, no mesmo programa que eu ganhei platina de Real Fantasia, eu ganhei platina de Ivete, Gil e Caetano. Aí, ó. E que onda aquilo ali. Aquilo é um marco na minha vida. Gil e Caetano, Roberto Thalma dirigindo, aquele repertório. Tudo ali eu conhecia de trás para frente. Aquilo ali era coisa que eu bebia dentro de casa com meu pai e minha mãe. Foi um presentão. E aí veio o Grammy, que a gente ganhou também o Grammy. Eu não pude ir porque eu estava rota, né? O pezinho roto. Foi exatamente no dia que eu tive a contusão. Dois dias depois eu tinha que viajar para Las Vegas. E eu tinha compromissos no Brasil, lançamento. Eu falei, não, mais prudente ficar, fazer a fisioterapia e cuidar. Mas Caetano, falei com o Caetano direto. Ele ganhou, foi uma felicidade. A gente se falou direto e ele estava amarradão, ele foi homenageado. Foi uma noite especial. Eu fiquei muito grata, muito, muito feliz por tudo, pela oportunidade da vida, né? De poder cantar essas coisas com os meninos. Muito bom. Porque assim, eu faço o que eu gosto, né? Que é carnaval. Mas hora ou outra pintou a oportunidade de cantar outras coisas que eu também gosto, entendeu? Sem eu ter que sair da minha onda. Então eu vou lá, faço um negocinho, cu-cu-cu. Tô aqui de novo. Tá vendo que show, né? Não é? Eu tenho ouvinte aqui e na minha. E damos platina aí com esse disco. Bala também. Parabéns, Ivete. Pra falar com você. Podemos atender um ouvintezinho. Adoro. Agora. Alô? Alô? Energia, oi, alô? Oi? Boa tarde. Ivete. Fala, minha delícia. Ai, Ivete, eu te amo, meu amor. Olha a mentirinha. Como você chama? Eu me chamo Ítalo. Ítalo? É, peguei Ivete. Um Ítalo Norte. Pra vir pro Rio morar. Oi, Ivete. Adeus, meu pai, Deus, minha mãe. Ítalo, não chore não, Ítalo. Se você conviver comigo, você vai mudar sua opinião. Ô, Ítalo, você tá falando da onde? Eu falo aqui do Luiz Anselmo de Brota. De Luiz Anselmo de Brota. Manda um beijo pra turma. Faz como aquele grito. Alô, Luiz Anselmo de Brota! Ítalo, me conte aí. Ivete, eu tô aqui nervoso, porque eu não vou poder te ver amanhã, Ivete. Mas a gente vai se ver direto no ônibus. Vai que você pega o ônibus junto comigo, a gente bate um super papo até o Rio Vermelho. Eu só vou até o Rio Vermelho. Só até o Rio Vermelho, né? Só até o Rio Vermelho. Real Fantasia. Ô, Ítalo, o que você curte mais? Você já tem o Real Fantasia? Já tenho, claro. Qual é que você mais gosta, Ítalo? Aí eu gosto de... Delira na galira, delira. Qual é essa? Delira. Essa delira na guarira. Bote aí, papapá. É a número 7. Pra Ítalo. Ítalo, meu amor. Então delira na cantora, delira na guarira. Olha, esse show eu vou fazer amanhã. Pense que eu tô aí do seu lado, dançando juntinho. Coladinho. Ô, meu amor, eu vou te falar uma coisa, Ítalo. Eu fui comprar, não tem mais. Pois é, felizmente não tem mais. Infelizmente você não vai poder ir. Mas olha, pelo sucesso que foi isso, naturalmente eu vou ter que fazer outro pra ajudar outras instituições. E a gente aí grava um DVD, faz uma... O meu negócio é gravar coisa. Tipo, parou lá, gravou, já tá tudo certo. Já foi. Ítalo, beijo, viu, Ítalo? Beijo pra você, viu? Valeu, obrigado aí. Ivete, quando é que vai pousar nua, querida? Pra quê? Bora falar sério, pra quê? Pô, você é um... Pra decepcionar a população? Ainda mais agora que você tá mais grávida. Tá mais grávida. Ele ia falar outra coisa. Esse negócio aqui é mais magra. Eu não comi fibra de ontem pra hoje. Rapaz, não vai rolar não. Né? Eu recebi um convite da Playboy, inclusive. Tem 2 meses, né, que eu recebi. Eu liguei e falei com ele. É isso mesmo, negão. Tá consciente do convite? Tá, pensou direito? Falou, conversou com seus pais. Deixa na página só de entrevista pois mesmo, é, né? Bota que é voal. Com voal eu vou. Um biquíni, um voal. Agora, não dá, né? Não dá, né? Já passou, né? Não, nem passou. Não, tô dizendo assim, a vontade e tal. Não, mas geralmente, Ana Paula mesmo disse que ia pousar nua. É mentira dele. Devido à proposta. Mas, Ana, vou te falar uma coisa. Eu tenho várias amigas que pousaram nua. E que não tem o menor grilo com isso. Eu não me sentiria à vontade, não. Ivete é uma menina, mas qual o problema, mas rei? Não. Você assim, não, rei. Essa... Não dá, não. Você tá malhando glúteo com essa mala pronta pra viajar? Vai pro exterior, tá cheia de mala. As malas enormes. Uma malona enorme. Ô, minha filha, eu tô querendo então... reduzir essa mala. Não faria, não. Não tenho desenvoltura pra isso, não. De verdade. E outra coisa, eu quero que o povo fique assim, pô, as pernas dela, não sei o que dela. Tá tudo certo. Fica no imaginário, né? O cara fica olhando lá dizendo, como será esse peitinho? Como? É verdade.
todo mundo pensando. Não queira nem saber, viu, pai? Será que tem uma marquinha ali por baixo? Ah, só se for a marquinha da caneta segurando. A marquinha do ferrinho pra segurar, o meia taça. Como é que chama aquilo? Meia lua, meia taça? Meia taça. Aquilo que no final do dia a gente dá pra matar uma pessoa depois daquilo. Eu não uso mais esse sutiã, não. Por mim cai essa porra. Cedo. Eu tô medo da gente tropeçar, mas eu tô ligada. Mas já pensou em colocar silicone? Eu tô pensando em colocar um sinalizador pra eu não tropeçar, entendeu? Deixa isso pra lá. Ai, meu Deus. Que conversa é essa? Olha, você tem a Caco de Telha, que é uma empresa que promove muitos artistas, isso, muitos eventos, não é verdade? E nós temos aqui na nossa empresa um artista que precisa muito de sua força. Quem é? O que é que você acha do Arrocha? Eu amo Arrocha. Você gosta de Arrocha? Não, de Arrocha, desde Nara Costa que eu gosto de Arrocha. Você tem ajudado muito, é verdade. É verdade. Sempre cantei Arrocha. Adoro. Cantou o Pirinim Pompom, eu lembro. Não, não. Sucesso. E aqui era nós... Piriguete Sangalo. É verdade. Hoje nós temos aqui na nossa empresa um artista chamada Paula Milk, senhoras e senhores, para apresentar para você, dar uma força nessa grande estrela. Boa tarde, Paula Milk. Paula Milk, em nome de Jesus, estou muito feliz, de verdade, Magrinho, mais uma vez, está aqui do lado da minha inspiração. Eu estou muito, de verdade, em nome de Jesus. Uma Paula música, Milk. Paula Milk, uma Paula música. Paula Milk, dá uma pala aí pra gente. Uma música. Eu queria dizer primeiro que eu sempre fui sua fã desde pequena mesmo. Queimando então, mesmo meu filme, né? Não, Paula sempre, Milk. Lá em Lauro de Freitas, lá na favela, a gente cantava direto. E eu, sabendo que você estaria aqui hoje, eu falei com o meu Magrini, meu amigo Magrini. O reverb. Pra trazer. Esse reverb é a salvação. E pedi a você, Ivete, uma oportunidade, se você puder me ajudar. Lá em casa eu tô um bocado de coisa pra se arrumar. Uma música. Tá com os armários lá, precisando dar uma geral. Uma música que no meu show não pode faltar. Vá. Eu queria sua ajuda também depois. Vá. Meu coração sem direção, voando só por voar, sem saber aonde chegar. Tá ótimo. Se eu não te amasse tanto assim, talvez perdesse os sonhos dentro de mim. Tá ótimo. Vai, Ivete, jogue duro. E vivesse arrasou na escuridão. Meu amor, saia da escuridão, vá pra luz. Vá pra luz, Marielle. Boa. Linda. Ai, meu Deus, tem gente na linha aqui. Ana, você pode cantar, me deixa ser besta. A gente brinca aqui direto. Todo artista que chega aqui, a gente bota Paulo Amigo pra fazer uma. Direto. Paulo Amigo, que é ótimo. E não podia faltar o The Voice aqui. The Voice. Só que aqui é o The Voice Favela, gente. The Voice Favela. É. Alô, Itapuã FM, boa tarde. Alô? Ah, disse que tinha ouvinte na linha, mas não tem. Aí temos. Tem. Não. Alô? Tem, Green? Tem? Green, ó. É Green. Já pegou. Só alô, chama de Green que já pegou. Alô, Itapuã? Alô, Green? Oi. Red, Green, Blue. Oi, boa tarde, quem fala? Alô? Oi, boa tarde. Quem fala? Quem está Green falando? É, sou eu mesmo. Ai, Green, eu sou louca por você, Green. Você é de onde? Você é de que bairro? Eu sou de... Campo Grande. Campo Grande, olha, adoro. Campo Grande tá cheio de mulher boa. É no Campo Grande que a Ivete mora, né? Pois é. Isso. Eu tô aqui na frente da casa dela. Muito bem. Dando pra você do orelhão. Sucesso. É que eu gostaria de pedir alguma música aqui no nosso programa? Eu queria pedir uma música de Paula Milk. Ela é ótima. Eu tava curtindo a Ivete, mas depois que eu escutei a voz dela, eu acho que eu mudei. Ai, Ivete, eu tenho que agradecer a sua presença aqui no nosso programa. Eu adorei também. Ter vindo aqui, marcar essa presença, divulgar esse trabalho sensacional. Vamos falar, o show vai ser amanhã? Ó, o show amanhã, dia 4, né, na Concha Acústica, é um show, galera, é um show só de baladas. O objetivo é ter esse diferencial mesmo para pontuar a magnitude dessa noite. É um show todo voltado à renda revertida para o Marcagão Gesteira, Fundação Pio 12 e lá Pérolas de Cristo. São instituições que precisam da nossa ajuda. Isso é na verdade, a gente vem com esse show, mas ele serve também como alerta para aquelas pessoas que querem ajudar, querem entrar nesse universo de filantropia e não sabem aonde achar, onde recorrer. Então, eu estou construindo a minha fundação com esse objetivo e eu espero que seja uma noite linda, e será, e todos aqueles que vão estar lá vão curtir uma noite muito especial. E dia 5 de janeiro tem Ivete Sangalo na Praia do Forte, Cerveja de Folia com Tomate, Eletromate e outros convidados virão. MC Naldo. Naldo? Confirmou, Naldo? Olha. Que massa. E quem mais? Filho de Jorge. Pô, vai ser
pipou, papai. Estourada essa festa. Estourada. Olha, um beijo, Magrinaninha. Um beijo, obrigada a vocês. Beijo. E a turma que tá em casa, continuem ligados aqui na Itapuã. Rapaziada que tá na televisão. Na ITV. Na ITV. Na ITV. No site. ITV. Um beijo, viu? Obrigado. Ó. Um beijo. Ó, Natal tá chegando. Vamos. Vim dizer real pra fantasia. Você pra comprar o Real Fantasia. Você. Beijo. Beijo. Senhoras e senhores, o programa de hoje é a presença ilustre de Ivete Sangalo. Eu sabia que você ia pegar. Eu sabia que você ia pegar e fazer essa imitação barata que você faz. Qual? Essa Pô, você não botou a batida de arrocha, bicho? Não, pô, não sabia, não lembrei não, da batida você... aqui, não. Ah, mas você me quebrou no meio. Velho, na moral, é porque na hora que você tem uma Ivete Sangalo dentro de um programa, minha querida, aí que qualquer um dá uma balançada. Dá, e você sentiu que o negócio foi, né? Foi. Você sentiu? Eu senti. Aí rolou. Aí te percebe, mas o negócio o importante é isso aí. O quê? Que a gente fez. É, pronto. Realizou. Uma excelente hoje entrevista. Beijo, Ivete. Valeu, galera. Produção toda aí. Seguimos. Dá os parabéns aqui pra nossa galera da ITV. Carlinhos, o nosso querido... Não, Júnior quero... Baratino. Não, tem que botar outro nome pra ele. Júnior Baratino.
Ai, em cima, ótimo, do lance. Em cima do lance, e Brasil. Pés de Ivete, né,